Sejamos todos bem-vindos e bem-vindas a esta celebração da festa dos apóstolos Pedro e Paulo. Acompanhemos pelo subsídio da Paulus a partir da página 94. Nossa oração eucarística será a segunda na página 7. Comemoramos hoje a solenidade dos apóstolos Pedro e Paulo. Eles plantaram a igreja e a regaram com o próprio sangue. Por diferentes meios, os dois congregaram a única família de Cristo. Unidos pelo martírio, recebem em toda a terra igual veneração. Celebremos também a vida e a missão do Papa Francisco, sucessor de Pedro. Celebremos em intenção dos 80 anos de vida do padre Nobu Ussano e os seus 51 anos de sacerdócio, de serviço à evangelização do povo de Deus e à construção do reino. Nossa diocese de Barra do Piraí, Volta Redonda, lhe agradece pela disponibilidade e prontidão na missão. Vamos receber o presidente dessa celebração eucarística, Padre Nobu Ussano, da paróquia de Santa Cecília, na cidade de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Cantemos o cântico de abertura. Estamos reunidos em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja com todos vocês. Ele está no meio de nós. E desejo saúde, paz, bênção para todos e todas telespectadores. E bom dia para todos. Bom dia. Vamos iniciar apresentando as intenções desta missa. Como foi dito, hoje estou celebrando meus 51 anos do ministério sacerdotal. Rezem por mim e no dia 18 completei meus 80 anos de juventude acumulada. Rezem também por mim. Outras intenções... Os padres ordenados no dia da festa de São Pedro e São Paulo. Aniversariante de Priscila, Dayana, Carolina, Jair Lisboa, Padre Flávio, Carlos Roberto Paiva, Nara e Diácono Adalberto, que faz 4 anos de ordenado. E peçamos também por tantos doentes, sofredores, especialmente pela saúde de José Roberto de Marche e Dilma Buschi de Barreto. Também pelo aniversário de 25 anos da vida matrimonial de Emiliana Aparecida Jesus da Silva, que está aqui na frente, e Dilson Fernando de Novaes. Pela falecida
Eneida Machi. Cada um coloque também suas intenções particulares e seus sofrimentos, suas angústias, que o Senhor com certeza vai cuidar com muito carinho. E preparemos-nos para celebrar dignamente esta Eucaristia, fazendo o nosso ato penitencial. Peçamos o perdão das nossas infidelidades, a nossa falta de fé, falta de compromisso com a Igreja de Nosso Senhor, que hoje nós celebramos, como foi dita, a festa de São Pedro e São Paulo, que são as colunas principais da Igreja. Peçamos o perdão cantando o canto penitencial. Pai amoroso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Nesta fé de São Pedro e São Paulo, cantemos com alegria o hino do Glória.
Celebra comigo o Padre Ravi, que é o servidor da Casa Betânia, em Curitiba, Paraná. Temos dois propedeutas que são futuros seminaristas. Oremos por eles. Oremos. Ó Deus, que hoje nos concedeis a alegria de festejar São Pedro e São Paulo. Concedei à vossa Igreja seguir em tudo os ensinamentos destes apóstolos que nos deram as primícias da fé. Ó Deus, não por meus méritos, mas por vossa graça, quiseste colocar-me à frente da vossa família. Dai-me cumprir fielmente a missão de sacerdote, inspirado por vós, dirigir vosso povo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho e nosso irmão, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados, ouçamos atentamente a proclamação da palavra de Deus. A Igreja primitiva foi vítima de perseguição. Graças à perseverança, os apóstolos mereceram o prêmio prometido por Jesus e Pedro foi confirmado como líder da comunidade cristã. Ouçamos. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, o rei Herodes prendeu alguns membros da igreja para torturá-los. Mandou matar a espada Tiago, irmão de João. E vendo que isso agradava aos judeus, mandou também prender a Pedro. Eram os dias dos pães ázimos. Depois de prender Pedro, Herodes colocou-o na prisão, guardado por 4 grupos de soldados, com 4 soldados cada um. Herodes tinha a intenção de apresentá-lo ao povo depois da festa da Páscoa. Enquanto Pedro era mantido na prisão, a igreja rezava continuamente a Deus por ele. Herodes estava para apresentá-lo. Naquela mesma noite, Pedro dormia entre 2 soldados, preso com 2 correntes, e os guardas vigiavam a porta da prisão. Eis que apareceu um anjo do Senhor, e uma luz iluminou a cela. O anjo tocou o ombro de Pedro, acordou-o e disse: "Levanta-te depressa." As correntes caíram-lhe das mãos. O anjo continuou: "Coloca o cinto e calça tuas sandálias." Pedro obedeceu e o anjo lhe disse: "Põe tua capa e vem comigo." Pedro acompanhou e não sabia que era realidade o que estava acontecendo por meio do anjo, pois pensava que aquilo era uma visão. Depois de passarem pela primeira e segunda guarda, chegaram ao portão de ferro que dava para a cidade. O portão abriu-se sozinho. Eles saíram, caminharam por uma rua e logo depois o anjo o deixou. Então Pedro caiu em si e disse: "Agora sei, de fato, que o Senhor enviou o seu anjo para me libertar do poder de Herodes e de tudo que o povo judeu esperava." Palavra do Senhor. Graças a Deus.
Seu louvor estará sempre em minha boca. Minha alma se gloria no Senhor. Que ouçam os humildes e se alegrem. E todos os temores me livrou, Senhor Deus. Comigo engrandecei ao Senhor Deus. Exaltemos todos juntos o seu nome. Todas as vezes que eu busquei, ele me ouviu e de todos os temores me livrou. E todos os temores me livrou, Senhor Deus. Contemplai a sua face e alegrai-vos, e vosso rosto não se cubra de vergonha. Este infeliz gritou a Deus e foi ouvido, e o Senhor o libertou de toda angústia. E todos os temores me livrou, Senhor Deus. O anjo do Senhor vem acampar ao redor dos que o temem e o salva. Louvai e vede quão suave é o Senhor. Feliz o homem que tem nele o seu refúgio. De todos os temores me livrou, Senhor Deus. Leitura da segunda carta de São Paulo a Timóteo. Caríssimo, quanto a mim, eu já estou para ser derramado em sacrifício. Aproxima-se o momento de minha partida. Combati o bom combate, completei a corrida, guardei a fé. Agora está reservada para mim a coroa da justiça, que o Senhor, justo juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos os que esperam com amor a manifestação gloriosa. Mas o Senhor esteve ao meu lado e me deu forças. Ele fez com que a mensagem fosse anunciada por mim integralmente e ouvida por todas as nações, e eu fui libertado da boca do leão. O Senhor me libertará de todo o mal e me salvará para o seu reino celeste. A Ele a glória pelos séculos dos séculos. Amém. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Evangelho. Simão Pedro respondeu: Tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Fiquemos em pé e juntos vamos aclamar a Santa Palavra de Deus, cantando. Chega.
Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi à região de Cesareia de Filipe e ali perguntou aos seus discípulos: quem dizem os homens ser o Filho do Homem? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros ainda que é Jeremias ou algum dos profetas. Então Jesus lhes perguntou: e vós quem dizeis que eu sou? Simão Pedro respondeu: tu és o Messias, o Filho do Deus vivo. Respondendo, Jesus lhe disse: feliz és tu, Simão, filho de Jonas, porque não foi um ser humano que te revelou isso, mas o meu Pai que está no céu. Por isso eu te digo que tu és Pedro, e sobre esta pedra construirei a minha igreja, e o poder do inferno nunca poderá vencê-la. Eu te darei as chaves do reino dos céus. Tudo que tu ligares na terra será ligado nos céus. Tudo o que tu desligares na terra será desligado nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos e irmãs em Cristo Jesus, hoje festa, grande festa de São Pedro e São Paulo, teríamos muita coisa para a gente pensar e refletir. Mas como o tempo não é oportuno para isso, eu vou dar apenas pinceladas. Vou dar alguns materiais, né, os condimentos, para vocês fazerem depois, prepararem um banquete espiritual em casa, tá bom? Muito bem. Então, hoje celebramos a festa de dois grandes apóstolos, que são as colunas principais da igreja, a Igreja Católica, a Igreja de Jesus Cristo, que é a festa de São Pedro e São Paulo. Pedro foi o primeiro Papa, por isso também hoje nós celebramos o dia do Papa. Se lembram disso? Rezem pelo nosso Papa Francisco, conforme ele costuma pedir sempre a nós, não é? Não sei se vocês estão fazendo isto. A Igreja de Jesus Cristo é alicerçada sobre a rocha de Pedro. Por isso, o poder do inferno nunca poderá vencê-la, disse Jesus. Nós temos esta garantia. Porém, o mistério do mal está trabalhando incansavelmente. Todos nós sabemos no mundo e entra no coração de todo mundo, até dentro de nós. Todos nós experimentamos isso que é o pecado. E a gente vê tanta maldade pelo mundo afora, em todos os campos. Podemos citar, por exemplo, a corrupção, a violência, roubos, pedofilias, mentiras, tráfico de drogas, dependentes químicos, ganâncias, desigualdades sociais, guerras e tantas outras coisas. Tudo isto é o poder do inferno que está querendo dar rasteira na humanidade. E pior que isto, entra até dentro da igreja, viu? E o Papa Francisco está muito preocupado com isso e está fazendo tudo para purificar e santificar a igreja de acordo com o Espírito de nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos ajudá-lo também, fazendo a nossa parte, pedindo perdão dos nossos pecados, através dos sacramentos, principalmente
sacramento da confissão. Vocês confessam frequentemente? Ou carregam um pecado e acham que não tem necessidade? Tem muita gente que faz isso. E também fazendo um ato de desagravo. Tantos pecados cometidos pelo mundo afora. Precisamos fazer esse ato de desagravo. E a experiência de São Pedro e São Paulo nos ensina muita coisa. Pedro negou 3 vezes a Jesus, mas bastou um olhar para se arrepender. E prova do seu arrependimento foi a prova de amor. E chorou amargamente. Paulo era inimigo ferrenho de Jesus Cristo e perseguidor da igreja, mas se converteu com o toque da graça do Cristo e transformou a sua vida como de água para o vinho. Tornou-se defensor intrépido de Jesus Cristo. Aquele que era inimigo passou a ser defensor e passou a ser membro apostólico ativo, que mais evangelizou, mais trabalhou do que os demais apóstolos, como ele mesmo confessa. Combateu o bom combate. Pedro evangelizou o povo judeu. Paulo evangelizou os pagãos ou gentios. Ambos foram martirizados, como todos nós sabemos. Como é que Pedro morreu? Crucificado e de cabeça para baixo, que ele mesmo pediu. E São Paulo foi, ó, decapitado pela espada. Portanto, gente, tenhamos muita confiança na Igreja Católica. Tem muita gente que abandona a Igreja Católica. Tenhamos essa coragem de mantermos sempre fiéis a esta Igreja de Cristo, pois temos assistência permanente de Jesus Cristo, que disse: eu estarei com vocês todos os dias até o fim do mundo. E também a presença e a atuação do Espírito Santo. E alcancemos a graça da cura e libertação de todos os males do corpo e da alma, para nós e para toda a humanidade que está precisando desta cura. Para finalizar, peçamos a intercessão e proteção da Imaculada Conceição de Nossa Senhora Aparecida, que é a padroeira do Brasil, a fim de vivermos sempre unidos na Igreja, como estava o discípulo no cenáculo, juntamente com Jesus Cristo, preparando até a vinda do Espírito Santo. Portanto, transformemos, façamos tudo, trabalhar para o Brasil, né? O Brasil também está complicado, não está? Vocês estão satisfeitos? Tudo que o governo está fazendo? Tudo que está acontecendo com o povo brasileiro? Nós precisamos trabalhar e conscientizar nossos companheiros, nossos cidadãos, né? Para que todos nós trabalhemos para transformar esta grande nação brasileira numa verdadeira terra de Santa Cruz. Amém, amém. E amém. Professemos agora a nossa fé, que as nossas palavras sejam a expressão da nossa convicção, dizendo: creio em Deus Pai, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos.
Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Passamos a nossa oração da Assembleia. Eu me esqueci de anunciar o aniversário de Paulinho Brum e sua filha Natália. A seguir, apresentemos as preces da Assembleia. No dia da solenidade de Pedro e Paulo, colunas da Igreja, rezemos ao Senhor dizendo: favorecei, Senhor, a vossa Igreja. Senhor, vós rezastes por Pedro, confirmai a Igreja na fé, na esperança e na caridade. Vos pedimos. Favorecei, Senhor, a vossa Igreja. Vós destes a Pedro o primado, protegei o Papa e todos os ministros do vosso povo. Vos pedimos. Favorecei, Senhor, a vossa Igreja. Vós libertastes os apóstolos presos, continuai protegendo vossos seguidores. Vos pedimos. Favorecei, Senhor, a vossa Igreja. Vós chamastes Pedro e Paulo, continuai chamando ao vosso serviço pessoas generosas. Vos pedimos. Favorecei, Senhor, a vossa Igreja. Vós prometestes a vida eterna aos fiéis. Acolhei no vosso reino nossos falecidos. Vos pedimos. Favorecei, Senhor, a vossa Igreja. Cada pessoa coloque suas intenções particulares silenciosamente. Guardai, Senhor Jesus, o povo que vos busca, e dai-lhe, por intercessão dos apóstolos Pedro e Paulo, coragem e fidelidade, vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Agora vamos para a preparação da mesa eucarística. Nosso Deus com amor sem medida chamou-nos à vida, nos deu muitos dons. Nossa resposta ao amor será feita se a nossa colheita mostrar todos os dons.
Orai, irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória de seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que a oração de vossos apóstolos acompanhe as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, e nos alcance celebrarmos este sacrifício com o coração voltado para vós. Ó Deus Todo-Poderoso, que governais com amor os dias de nossa vida, fazei frutificar a graça que me destes, e por meio deste sacrifício, renovai o meu coração e também dos nossos fiéis, para que não falte ao pastor a obediência do rebanho, nem ao rebanho o zelo do pastor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso, hoje, vós nos concedeis a alegria de festejar os apóstolos São Pedro e São Paulo. Pedro, o primeiro a proclamar a fé, fundou a igreja primitiva sobre a herança de Israel. Paulo, mestre e doutor das nações, anunciou-lhes o evangelho da salvação. Por diferentes meios, os dois congregaram a única família de Cristo e, unidos pela coroa do martírio, recebem hoje, por toda a terra, igual veneração. Por essa razão, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos aos seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor do Universo, o céu e a terra na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seu discípulo dizendo:
tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando, pois, a memória da morte e a ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Tomé e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu castíssimo esposo, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Todos nós somos umas crianças, criancinha diante de Deus. Quando uma criancinha de 2, 3 anos pede alguma coisa, papai e mamãe, vai com muita confiança, com a certeza de ser atendido, não é? Assim nós devemos nos aproximar de Deus, reconhecendo que Ele é um pai carinhoso e também mãe afetuoso, sempre pronto para nos acolher, mesmo que a gente faça muitas travessuras, não é? Então, com essa confiança e com amor, rezemos todos juntos a oração que o próprio Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos unido na fé e amor a vinda gloriosa do Cristo Salvador. Vosso é o reino, poder, glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Penso que vocês responderam com sinceridade, com o amor de Cristo nos uniu. Então vamos dar prova dessa união, vivendo sempre unido, toda parte com nossos irmãos e irmãs. Vamos assumir esse compromisso, saudando-nos fraternalmente uns aos outros em Cristo. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente, disse Jesus. Eis o Cordeiro de Deus, Jesus, misericórdia, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo. Que o corpo e o sangue de Jesus nos guardem para a vida eterna. Amém.
Oremos. Concedei-nos, ó Deus, por esta Eucaristia, viver de tal modo na vossa Igreja, que perseverando na fração do pão e na doutrina dos apóstolos, enraizado no vosso amor, sejamos um só coração e uma só alma. Ó Deus, eterno e todo-poderoso, início e perfeição de toda a graça, dai-me pela participação desse mistério, pregar a verdade e praticar a justiça, levando os fiéis a crescer na vossa graça, por minha palavra e meu exemplo, por Cristo nosso Senhor. Amém. Agora vamos fazer uma entrega a esta Bíblia ao casal que está completando seus 25 anos da vida matrimonial. Parabéns. Muitos anos de vida. Parabéns. Que venha celebrar seus 50 anos aqui entre nós. Que Deus, né? Deus abençoe. Algum aviso? Concluamos com a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, que vos deu por fundamento aquela fé proclamada pelo apóstolo Pedro e sobre a qual edifica toda a Igreja. Junto, né? Ele que vos instruiu pela incansável pregação de São Paulo, vos ensine a conquistar também novos irmãos para Cristo. Amém. Que a autoridade de Pedro e a pregação de Paulo vos leve à pátria celeste, onde chegaram gloriosamente, um pela cruz e outra pela espada. Amém. Abençoe-vos, ó Deus Todo-Poderoso, o Pai, e o Filho e o Espírito Santo. Amém. Muito obrigado a todos que participaram desta missa, inclusive através da televisão. Ide em paz, que a alegria de vocês seja de anunciar a boa nova de Jesus Cristo, perseverando nessa Igreja. E esse mesmo Jesus vos acompanhe para sempre. Amém.